sou Feliciana. Oi, minha. O senhor não vai acreditar. Sim. Já é a terceira vez que eu ando de metrô hoje. É mole? Quando chega a noite, eu fico como? Morta, né? Minha filha, mas por que você vai morrer em casa, gente? Você não morre aqui no metrô, aqui, quantidade de gente, fica um velório animado. Entendeu? Só falta aqui as bebidinhas e as comidinhas. Deus me livre, passa a morte que eu tô forte. Aliás, vamos mudar de assunto? Ah. Vamos falar de coisas boas, vamos falar dos vivos, né? Sei. Como é que vai aquele seu amigo, o Otávio? Ele tá bem? Pra falar do Otávio, não dá pra incluir no meio dos vivos. Entendeu? Fica difícil. Ah, não brinca. Não vai me dizer que o Otávio... Morreu! Ai, coitado. Deus o tenha, mas ele morreu de quê? Pederastia. Ah, entendi. Ele assumiu que era gay, brigou com o namorado, daí aconteceu o pior. Eu entendo. Não, foi nada disso não, quer ver? Eu falo mal do rapaz depois que morreu? Não. E virou gay o quê, menino? Não, eu não tô falando mal, não. O senhor que falou que ele morreu de pederastia. Foi isso, ó. Primeiro morreu a tia Isabel. Depois morreu a tia Nilza. Justamente as duas que criaram ele. Aí o coração dele foi apertando. Quando morreu a tia Cotinha, aí foi o pior. Morreu de pederastia. Ah, tá. Pederastia. Exatamente. Sei.